abril, maio. É bom que ganhes. Cidade do Sorcerer. X-Men. Olha, no novo, nos novos cómics da Marvel, do Fantastic Four, o Coisa está a lutar contra o Hulk e o Hulk parte do maxilar ou parte da cara e dá para ver o interior do Coisa. O Coisa é o Homem de Pedra dos Fantastic Four. É a coisa com o coisa que usa para coisar. Mas em inglês tanto dá para o masculino como para o feminino. Tu quando vais à praia parece aqueles bebés, nem sequer me ter nada a tapar, porque é tão pequenino. É tipo minigun. Vê-se o sotaque. Aqui é que está feito porquinho. Opa, eu sei que existe um filme. Que existe um filme porno que é Brancaneiro e os Sete Mantelões, não é? Meu, tem que sacar pouco para fazer. Olha, estou a deitar skates aqui para baixo.
O Big Mac? O Gazé Marcelo. Sabes que aqui o fluxo de energia rebenta os pinteiros todos, pá. A ti o Broly. Lilases. Lilases. De Trunks. Até os pelos do cu, será que são igual a ele? Tens que meter de costas. São cura-cura. São vira-vira. Sim, dá para fazer isso às mãos quatro agora. Desde a Cisa 9. Eu acho que sim. Ah, mas é a Storm. Tens aqui maçãs, anda cá. Agacha, deixa-os ir que eles estão ao lado daqui. Eles acham que te viram. Já, já te viram. Vem aqui. Deixa-me ver este.
Anda, anda, Mateus. Assim morre. Assim morres. Oi? A gaja é à frente. Toma, tu jogas melhor. Toma, tu jogas melhor. Ai, ganha essa merda. Soltar, soltar, soltar. Soltar, soltar ali. E vou fazer o rebate. Cala aqui, já te dou. Toma.
Começo! Se tu não matasse, matava eu. Se tu não matasse, matava eu que estava mesmo nas costas dele.